Buenas noches, amiga. O grupo de danças adulto do CTG Rincão da Lealdade apresenta as danças do Tatu com Volta no Meio, o Rilo e o Choque de Duas Damas. Com os senhores, o grupo adulto União Gaúcha do CTG. Voltar a esquecer.
tocando a saudade nas minhas guitarras. O peito se agarra, retorno no verso. Não há malhador, o sal o amarra. Meu amor, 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 meu am